Boa noite! Vocês estão assistindo agora a gravação da live que eu fiz sobre segredos do skincare, coisas que eu sempre falo, mas na verdade ficam informações divididas. E aí eu juntei tudo aqui para vocês aprenderem mais e entenderem de uma vez por todas como ter uma pele mais bonita com skincare. Boa noite para todas e todos, claro, né? Às vezes tem colegas homens, pacientes homens que estão aqui também. Boa noite. Hoje a aula é de segredos do skincare. Vocês sempre estão me pedindo por aqui o falar de skincare, mostrar, falar de produto. Vamos falar de ativo. Então vamos conversar sobre isso. Nada mais acessível do que aprender sobre skincare e como cuidar de você mesma em casa todos os dias. Né? Então, isso é realmente muito importante para nós mulheres. E por que não para todos os homens também, né? Que homem normalmente gosta menos, já não é tão vaidoso assim e tal. Mas isso é realmente muito importante. Eu queria saber, antes de começar aqui, enquanto o pessoal está entrando, quem aqui já faz o skincare, já escreve aqui para mim. Faço e sou experiente, ou faço, mas preciso melhorar? Escrevam aqui para mim nos comentários que eu quero saber qual que é a profundidade dos temas que eu vou conseguir abordar aqui com vocês, tá? Porque realmente eu trouxe coisas assim que eu falo, mas às vezes é num nível um pouco mais avançado e tal, e a pessoa não tá preparada para escutar. Mas é claro que aqui eu vou ensinar aí para todos os níveis, mas eu quero saber com quem que a gente está conversando aqui. Então, todo mundo faz, mas precisa melhorar. É isso aí, gente, porque a gente sempre começa com um basicão, né? Cuidado ali de hidratar, às vezes passa um protetor, mas a gente pode ir avançando aí nesses cuidados, tá? Bom, vamos começar então. O que que é o skincare, né? Começando. Skincare é um nome em inglês de cuidados com a pele. Então, ele ganhou fama aí depois na pandemia, mas ele já existia há muitos e muitos anos, né? Que é cuidar da sua pele na rotina, né? Então, quais os cremes que você vai passar? Acabou que pegou esse termo em inglês, a gente acaba usando isso, mas é cuidados com a pele, tá? Na rotina do dia a dia. Então, são quais os cremes que a gente vai ficar usando aí todos os dias, tá? E qual que é a importância do skincare pra gente, tá? Ele faz parte do que eu falo que é o tripé do plano de beleza. O que que é o tripé do plano de beleza? A primeira coisa são os cuidados com a pele em casa, então o skincare. Então ele é uma coisa muito importante, ele é um pé ali do plano de beleza. O plano de beleza ele é muito importante para ter uma pele bonita, o mais bonita possível, o mais saudável possível. Então esse plano aqui, esse tripé é muito importante, que é o do skincare, que a aula é sobre isso hoje. A outra parte do tripé são os hábitos de vida. Que até uma seguidora comentou no, na postagem que eu fiz hoje, fazendo o videozinho do skincare, ela comentou assim: é, porque eu já ouvi gente falar que na verdade isso aí não sei o quê, que tem que só se alimentar bem. Se alimentar bem é essencial realmente para uma pele bonita e ele faz parte dos hábitos de vida. Então, os hábitos de vida incluem alimentação, o sono, controle de estresse, atividade física, não se expor tanto ao sol, então não fumar. Então, são hábitos de vida que vão fazer com que sua pele se mantenha e melhore também cada dia mais, se mantenha bonita, né? E o outro pilar ali do tripé são os procedimentos estéticos que eu também sempre estou falando para vocês: estímulos de colágeno, preenchimento, botox, laser, enfim, infinitas coisas. Por isso, a importância aí do skincare, gente, ele faz muita diferença para a qualidade da sua pele, tá? Ele faz muita diferença para a qualidade, para a textura da pele, para melhorar poros, melhorar inclusive manchas, tá? Então ele dá mais viço para nossa pele. E além disso, ele previne, ajuda a prevenir o envelhecimento também, tá? Por isso que o skincare realmente é tão essencial. Todas as minhas pacientes que vêm aqui fazer procedimentos, eu fico ainda falando: você tá usando os cremes? Tá fazendo isso aqui? Tá usando direitinho? Então, porque isso realmente importa também, tá? Bom, dito isso, o skincare ele ganha força aí com todas nós, por quê? É uma das formas da gente se sentir com uma autoestima melhor,
né? Então, todas as mulheres, independentemente da idade, independentemente da condição até financeira, dá para comprar um creme mais barato, mais caro, enfim, e cuidar da sua pele todos os dias. Então, é o fato de você acordar, se olhar no espelho, lavar o seu rosto e passar um creme, já faz com que você se sinta que está cuidando mais de você, que você separou aquele minutinho para você. Isso vai fazer com que você se sinta mais, uma autoestima melhor mesmo. Sinta mais querida, se sinta mais amada, né? Então, o fato da gente se sentir melhor, a gente se sente mais amada. E isso, gente, repercute no nosso dia inteiro, tá? Quando a gente para um minutinho e cuida da gente, a gente repercute o dia inteiro, inclusive as pessoas ao nosso redor. A gente é menos agressiva com as pessoas do nosso lado. Se acontece alguma adversidade, alguém que falou, sei lá, brigou no trânsito com você, você não se estressa, né? Você fica mais tranquilo, fala tudo bem, deixa pra lá, né? Essa pessoa que tá estressada, mas eu não vou me estressar. O seu filho aprontou, fez todas lá, fala, calma, se respira, fala, não, tá tudo bem, né? A gente vai conversar com ele e tal. Ou seu marido, você consegue fazer as coisas para ele também com mais facilidade, com mais amor, mais carinho. Você retribui isso para as outras pessoas. Então, o fato da gente se cuidar para os outros também é muito importante, tá? A gente se cuida para nós e para os outros. Tá? Então, os outros também merecem ver a gente bonita, merece ver a gente arrumada, merece ver a gente feliz, tá? Ninguém é obrigado a ficar te vendo lá de mau humor, toda descabelada e de pijama o dia inteiro, certo? Bom, então vamos começar com a aula de skincare. Eu vou falar sobre o basicão e na sequência eu vou falar sobre esses segredos do skincare, que é o tema, né, da aula final. Porque tem vários segredinhos que eu escrevi aqui, até listei aqui, por isso que eu tô olhando aqui no meu escritinho aqui, no meu caderninho. Porque eu escrevi várias coisas que às vezes eu cito, né, isoladamente, às vezes quando eu vou fazer algum vídeo ali, um reels para postar aqui para vocês, às vezes eu falo em algum vídeo fora daqui também, em outras redes sociais, às vezes eu falo nas lives. Só que às vezes acaba que você assistiu um, aí você assistiu outro, aí você não pegou outro. Então eu quis juntar mesmo esses segredos aqui para ajudar até mais pessoas. Qual que é o básico do skincare? Então eu postei um vídeo hoje para vocês falando que o básico que todo mundo deveria usar no dia a dia é sabonete, hidratante e protetor solar. Então esse é o básico, mas que todo mundo mesmo, tá? Então se for para investir em produtinhos, é sabonete de rosto, hidratante de rosto e protetor solar. Nisso, a ordem ficaria assim: de manhã você lava o rosto, passa o hidratante e depois o protetor. E à noite você só lava o rosto e passa o hidratante. Não é para passar protetor solar à noite, não precisa, tá? Então, essa é a ordem do basicão, certo? E aí, que eu queria começar a contar para vocês alguns segredinhos aqui de uns produtinhos. Aliás, para quem não sabe, eu tenho um curso Disque só de skincare, que tem as marcas dos produtos, toda a rotina ali, né, do passo a passo. E ao final da live vai ter uma surpresa com relação ao preço dele, tá? Para quem quiser entrar e participar aí do curso, tá bom? Bom, primeiro segredinho aí. Os sabonetes faciais, primeiro com relação aos sabonetes. Todo mundo sabe, então, que sabonete é essencial. Agora, muita gente tem pele mista oleosa, né? E aí os sabonetes faciais que normalmente está escrito na embalagem que são para pele mista oleosa, eles podem ter na composição ácido salicílico. Isso é muito fácil de saber se ele tem ou não. Normalmente ele está escrito na frente da embalagem mesmo, na composição ácido salicílico, ou você vira o verso dele e vê nos ingredientes se está escrito lá ácido salicílico. Às vezes vai estar escrito em inglês, pessoal, e é só ver do mesmo jeito escrito salicylic acid, tá? É a mesma coisa, é o mesmo termo, só que tá invertido as palavras, porque tá em inglês, mas é ácido salicílico, tá? E o que que acontece com relação ao ácido salicílico? Ele é muito bom para ajudar realmente no controle de oleosidade e em cravinhos. Então, assim, se você fosse usar ele de maneira isolada. Então, se você usar só o sabonete com ácido salicílico na rotina,
Até poderia ser uma boa, assim, se você tem pele mais oleosa, porque ele vai te ajudar no controle da oleosidade. Entretanto, nem todo mundo vai poder usar o ácido salicílico no sabonete. Por quê? Porque ele resseca mais a pele. E se você tiver, por exemplo, associando na sua rotina de skincare algum outro ácido que também resseca a pele, não vai ser uma combinação legal. Aí vai começar a ser aquela pele que fica esturricada, cheia de craquelado, descascando ou até mesmo vermelha, irritada, tá? Então, essa é a primeira coisa que ninguém fala, né? O quê? Que sabonete de rosto, ele é feito sim para lavar o rosto, para limpar, mas ele não é para esturricar a sua pele e tirar a barreira cutânea. Ele é só para tirar as impurezas e o excesso de oleosidade. Mas ele não é para fazer com que sua pele perca toda ali a barreira dela e você não tolere usar as outras coisas, tá? Então, quem tem hoje? Hoje a gente sabe disso. Há pouco tempo atrás a gente não sabia, tá? A gente, eu digo assim, a sociedade, os estudiosos como um todo, até 5 anos atrás, a gente mal falava de barreira cutânea, tá? Então, sabonetes com ácido salicílico não são para todo mundo, apesar de a maioria dos sabonetes de pele mista oleosa terem ácido salicílico, mas isso não é para ser usado pela maioria das pessoas, tá? Quem deve evitar o uso de sabonete com ácido salicílico? Então, quem tem pele sensível, então mesmo quem tem pele oleosa, às vezes tem pele sensível, então não pode usar esses sabonetes que tenham ácido salicílico. Quem tem rosácea, tá? Deve evitar. Quem tem, claro, pele seca, também não deve usar sabonetes com ácido salicílico. Quem tiver usando ativos na rotina, como ácido retinóico, retinol, ácido glicólico em altas concentrações, ou até peróxido de benzoíla, que são todos ativos que normalmente, às vezes, a pessoa pode estar usando na rotina, deve evitar sabonetes que tenham ácido salicílico, tá? Mas, assim, de uma forma geral, eu tô falando isso como evitar, porque assim, não vai ter um certo e errado falar, e ela falou que não pode usar de nenhum. Claro que pode, tá, gente? Tem gente que tem a pele super grossa, espessa, que tolera tudo, sabe? Assim, não irrita com nada. Essas pessoas dá pra usar tranquilamente. Eu tô falando aqui pra maioria, que é a média das pessoas aqui, tá? Não tem como eu especificar exatamente pra você, mas aí você pega aqui o ensinamento e se coloca. Será que isso serve para mim então? Né? Então, é isso que eu queria dizer aqui para você com relação aos sabonetes de rosto. Então, sabonetes, eles são só para limpeza da pele, não é para esturricar a sua pele. É todo mundo que gosta daquela sensação de, nossa, esse lavou mesmo, tá até repuxando minha pele, de tanto que limpou. Isso não é bom, tá? Só para falar para vocês que ele assim desidratou sua pele ao máximo. Então, isso não é bom. E ainda existem sabonetes faciais que têm concentrações diferentes também de ácido salicílico. Quando é só um pouquinho, pode ser que isso não interfira mesmo na rotina. Mas a maioria deles tem 1%, 2%, e isso pode sim, em combinação com esses outros ativos que eu vou repetir de novo, ó. Ácido retinóico, retinol, ácido glicólico em altas concentrações e o peróxido de benzoíla, entre outros ativos, né? Pode fazer com que sua pele fique muito ressecada e ficar esturricada, tá? Então, esses produtos são ótimos. Entretanto, quando a gente pega daí como um todo, por isso que eu falo para vocês que não adianta vocês pegarem um produto isolado e falar assim: será que esse é bom? Você tem que saber se é bom para você, primeiro, claro, para o seu tipo de pele. Mas será que é bom para o restante da rotina também que eu estou fazendo? Será que combina com o restante da rotina? Tá? Então, isso é muito importante, porque senão você vai pegar um sabonete lá, daí você vai pegar, ó, tá lá na estante. Você vai pegar esse sabonete e vai falar assim: ah, tá escrito aqui, pele oleosa. A minha é pele oleosa. Então, vai ser bom para mim. Só que eu já estou usando a rotina um ácido retinóico, e aí eu vou usar os dois, vai dar o quê? Vai dar ruim. Né? Vai ficar tudo ressecado, descascando. Aí você não vai tolerar usar mais o ácido retinóico igual você usava antes. Aí você não vai estar entendendo o porquê, né? Então tudo isso é importante. Bom, vamos continuar aqui.
com as nossas dicas e segredos do skincare, tá? Segunda coisa, o ácido hialurônico, que de passar, né? Então, tem vários produtos hoje em dia, né, de skincare de passar no rosto, que tem ácido hialurônico. E ele pode ser, sim, utilizado como um hidratante em alguns tipos de pele. Então, é muito comum me perguntarem assim, se usar ácido hialurônico substitui hidratante de rosto. Ele substitui sim, principalmente para quem tem pele mista a oleosa e principalmente para quem está em locais com clima úmido, tá? Então, quem vive em locais com clima muito úmido, normalmente são aquelas pessoas que mais vão ter sensação de melequento, de passar qualquer coisa e falar, tô grudando. Tem lugar até que você deve viajar, né, passear, enfim, que você toma banho e sai e parece que já tá tudo sujo de novo, entre aspas. Porque o local é tão úmido, mas tão úmido que você já fica melequento. Claro que quando é calor e úmido é pior, né? Quando é frio e úmido, às vezes você não tem tanto essa sensação. Mas, pra quem vive em locais assim e tem pele mista oleosa, o ácido hialurônico pode ser sim utilizado como já o seu hidratante de rosto, tá? Por que que eu tô dizendo isso? Porque o ácido hialurônico, ele é um ativo que ele tem poder alto de hidratação e ele é considerado uma anti-idade porque ele ajuda, dependendo do produtinho, ele ajuda a penetrar mais na sua pele e melhorar aquelas linhas finas que vão craquelando por desidratação mesmo, por falta de ácido hialurônico ali na pele, tá? Então, a gente tem essa perda de ácido hialurônico, a gente fala assim, ah, a gente perde colágeno, perde colágeno, perde colágeno, mas a gente perde também outras coisas, o ácido hialurônico é uma delas, tá? O skincare, ele vai conseguir te ajudar no ácido hialurônico ali, superficial, então ele melhora linhas finas, melhora craquelados, tá? Por isso que também existe o ácido hialurônico injetável profundamente, que é para devolver o ácido hialurônico profundo, que a gente chama de hidratação profunda, tá? Então, o ácido hialurônico pode ser, sim, utilizado como um hidratante. Para quem viu minha rotina hoje no vídeo, por exemplo, eu utilizei um produto de ácido hialurônico como hidratante. Ele era em sérum, bem levinho, que para mim, enquanto ainda está tempo de calor, é suficiente aqui em São Paulo. Entretanto, quando chega aqui em São Paulo, o período de inverno, o que acontece com a minha pele? E aqui o clima? O clima aqui fica seco e frio. E a minha pele fica como? Mais ressecada. E aí o ácido hialurônico sozinho não dá conta de hidratar. Aí é que eu preciso associar um hidratante mais cremoso, tá? Então, essas pegadinhas, assim, de como você vai adaptando, né, o seu skincare ao longo do ano, é muito importante você saber. Né, você saber como fazer com a sua própria pele, não o que eu tô falando que eu faço com a minha, né? É claro que cada pessoa vai variar, porque você mora num lugar, a fulana mora em outra, a outra mora em outro, que é tudo totalmente diferente, mas por isso você tem que entender a lógica, né, do negócio, do esquema, tá? E é isso que eu fico lá mastigando, dando tudo mastigado pra vocês no curso Plano de Beleza, tá? Então, lá tem tudo mastigadinho com relação a qual produto usar para cada tipo de pele e cada tipo de clima nas suas diferentes variações, tá? Por isso que eu falo que o plano de curso, o plano de beleza é realmente muito bom, certo? E que ao final vai ter uma condição especial. Próximo segredo aí do skincare. Muitas vezes, gente, é difícil achar um protetor solar com cor. Existem protetores solares sem cor, que é aquele branquinho, e com cor. Muitas vezes é difícil achar um protetor solar com cor que você goste 100% assim da textura dele, da cor, do cheiro, do acabamento que ele deixa na sua pele. É muito difícil isso e eu vejo isso até pra mim e pras minhas pacientes na prática. Às vezes é difícil a gente achar mesmo, tá? Mesmo, por exemplo, um protetor que é de uma marca sem cor e eles fazem a versão dele com cor, às vezes muda a textura do produto, só o fato de ter a corzinha, tá? Quando é assim e você gosta de ter uma corzinha no rosto para deixar o acabamento melhor, para melhorar manchinhas, deixar a pele mais uniforme, se você gosta disso, o que que eu sugiro você fazer? Pegar um protetor sem cor mesmo, que você já goste,
passa no rosto, tá? Então, passa ele no rosto. E aí, por cima, você pega uma base qualquer de maquiagem, que daí você... Base é bem mais fácil de achar base que a gente goste, tá? Da textura, do acabamento que fica e da própria cor. Porque daí tem infinitas marcas de maquiagem, desde a mais barata até a mais cara, trocentas cores possíveis. Aqui no Brasil tem marcas que tem um arco-íris inteiro ali de cores, tá? E aí fica mais fácil pra você passar por cima, tá bom? Então, não fiquem chateadas, porque eu sei que às vezes você fala assim, ah, mas não é melhor eu usar um que tenha cor, porque eu vi que protege mais contra a luz visível. Realmente, protege mais contra a luz visível. Mas, se você não achar, não fiquem chateadas, porque dá na mesma você usar um protetor sem cor e passar uma base por cima, tá bom? Base de maquiagem, tá? Às vezes eu faço isso. Por exemplo, hoje eu fiz isso, de manhã. Então, eu passei um protetor sem cor mesmo e por cima eu passei uma base de maquiagem, tá? Eu passei uma base da MAC, mas tanto faz a marca aí de novo. É o que vocês gostarem e o que for acessível aí pra vocês, certo? Próxima dica com relação ao protetor ainda, tá? Eu tô passando item por item pra eu chegar depois nos antioxidantes, nos anti-idades, tá? Próxima questão com relação ainda ao protetor. Protetores solares tem vários tipos de veículos, tá? Como assim veículos? Quando você pega um protetor solar e ele esparrama com facilidade, você põe ele na sua mão assim e ele começa a escorrer, esse é um protetor fluido. Os fluidos, eles são muito queridos, assim, pela maioria das pessoas. Por quê? Porque eles são fáceis de espalhar e não ficam com sensação de melequento no rosto na maioria das vezes, tá? Então, os protetores fluidos, eles caíram aí na graça de todo mundo. Então, tem diversas marcas que tem protetor fluido e muita gente gosta. Entretanto, eles são os que mais escorrem no seu olho quando você sua, tá? Eles são os que mais saem com facilidade também. Então, sabe aqui, assim, quando você vai correr ou se você sua muito normalmente mesmo... Ou se você joga esportes ao ar livre, ou se você vai na praia, ou enfim, qualquer motivo você sua um pouco mais, ele também sai com mais facilidade e ele também pode entrar no seu olho com mais facilidade, tá? Então, protetores fluidos, eles são bons, na minha opinião, pro dia a dia, né? Principalmente quem trabalha dentro de casa ou dentro de ambiente fechado, escritório, não fica saindo tanto. Então, protetores fluidos são muito bons para situações em que a pessoa não vai ficar suando. Quando a pessoa fica suando mesmo, precisa de uma proteção maior, no sentido de durabilidade ali do protetor, que não vai escorrer tanto, os protetores melhores para isso são aqueles em gel creme e aqueles em bastão, tá? Que são aqueles que são mais difíceis de espalhar. Tá? Não tem jeito, eles são mais difíceis. Então, eles não costumam ser adorados para o dia a dia porque eles são mais difíceis. Os gel creme, eles parecem um creminho mesmo, tá? São mais espessos. Só que na hora que você vai passar ele e espalhar, é mais difícil, assim, né? Fica tendo que dar uma forçadinha, assim, para espalhar. Mas ele é aquele que fica mais aderido ali. E se você suar, ele não vai sair e ficar escorrendo junto com o suor no seu olho, tá? A mesma coisa para os embastão. Os embastão normalmente são mais caros, exigem que você passe com mais vontade ali o protetor, porque precisa passar várias camadas para você ter certeza que você cobriu a região mesmo, senão você vai ficar com áreas sem passar. Então, tem que passar muito bem esses protetores embastão, hein? E a mesma coisa, se você suar, não escorre tanto assim. No final, gente, eu vou responder algumas perguntinhas também, hein? A Lilian até perguntou, pode passar protetor sem cor e depois passar um pó, adianta? Pode sim, tá? Não tem problema nenhum. Pode passar protetor sem cor, lembrando que existe uma quantidade mínima de passar o protetor, que era até essa uma coisa que eu ia falar aqui pra vocês. A quantidade recomendada, né, pra passar no rosto e no pescoço. Então, existe uma quantidade mínima pra ter a proteção indicada na embalagem. Então, fazendo isso, passando essa quantidade mínima e depois passando um pó por cima, tá ótimo também, tá?
Ah lá, a Roseli falou, é verdade, dá ardência com o tempo do dia. Justamente, porque ele escorre ali no seu olho, tá? Então, os fluidos, eu não tô falando mal de nenhum tipo, tá, gente? Só tô especificando aqui o que que acontece, tá? Com cada um deles. Por isso que, na minha prática, eu tenho... bom, eu tenho vários, porque, na verdade, eu fico comprando protetor até pra eu testar, pra eu usar e tal. Mas, pra vocês, o ideal seria até ter esse protetor aí do dia a dia, e protetores para quando você vai viajar, vai tomar sol, vai para a praia, vai fazer atividade física ao ar livre, tá? Eu sei que para a maioria das pessoas é mais fácil usar o mesmo. E tudo bem também, tá? Tudo bem. Só que, lembrando que nessas viagens ou em esportes, tem que reaplicar o protetor daí a cada 2 horas, tá? Porque ele vai sair e aí você vai achar que está protegido e não tá. Quase com 400 pessoas. Opa, batemos já. Só porque eu falei 400 pessoas aqui assistindo a gente para ver as dicas aí dos segredos do skincare. Então, vamos continuar. Então, com relação à quantidade, tá? Quando a pessoa usa protetor com cor, é muito difícil conseguir bater essa quantidade aí de usar de protetor solar na rotina, tá? Qual que é a quantidade ideal para passar no rosto e pescoço? A gente fala que tem essa regra dos 3 dedos, que é colocar 3 fileirinhas aqui, fininhas, no seu dedo e espalhar no rosto todo e o pescoço. Ou a regra da colher de chá, que é aquela colher menorzinha, não é uma colher de sopa, é uma colher de chá, bem rasinha mesmo, mas muito rasinha, para passar no rosto todo e pescoço. Ou a regra das 2 camadas ali de protetor. Você vai passar uma camada inteira, espera dar uma secadinha e vai passar uma 2ª camada. Só que se você já usa protetor com cor, você vai me entender que não dá pra ficar passando assim um montão de protetor com cor ali no rosto, porque vira uma meleca e aí o acabamento fica difícil, tá? A não ser que você tenha muito tempo pra realmente espalhar bem, deixa secar, aí você vai passar outra camada e tal. Pra ajudar nisso, que eu sempre fico falando pra vocês, que eu gosto de recomendar que a pessoa use um protetor sem cor por baixo e aí, na sequência, passe a camada de protetor com cor por cima. Porque daí fica mais fácil de se obter essa quantidade de protetor que é indicada, tá? Aí vai começar já as perguntas do tipo, ah, mas pode ser de marcas diferentes? Pode. Ah, mas e se eu passar um que é 40 e o outro que é 80? Eu vou ter 60? Não sabemos, gente. Não temos essa informação. O que importa é que seja maior de 30. Você não precisa saber quanto de FPS no final das contas você ficou. Tudo bem, entendeu? Sendo mais que 30, já tá mais que bom, tá? Pra rotina, você passa de manhã e já tá bom também, principalmente se você ficar dentro de casa, não sai de casa ou tá em ambiente fechado, trabalha em escritório fechado. Passar de manhã já tá mais que bom, tá? Quando a pessoa tem melasma só, que é o adendo, que daí eu falo pra ficar reaplicando com bastante vontade, tá? Porque isso daí faz diferença. Então, gente, qualquer protetor solar que seja protetor é eficaz sim, tá? É eficaz na proteção. Aí a Cláudia tá falando aqui que usa o protetor primeiro sem cor e depois o com cor. É isso aí, tá? É obrigatório fazer assim igual eu tô falando? Não, gente, não é obrigatório. É só uma dica, é um segredinho aqui nosso pra facilitar você a usar e atingir essa quantidade, tá bom? Bom, vamos para os antioxidantes. Os antioxidantes são substâncias que a gente passa na nossa pele que vão ajudar a combater os radicais livres que são formados ao longo do dia, tanto pela poluição, quanto pelo estresse, quanto pela oleosidade. Tudo faz produzir radicais livres na nossa pele, pelo sol também, né, pela luz. E os antioxidantes, eles vão ajudar a combater isso. E qual que é o benefício disso? Melhora da textura da pele, melhora de poros, prevenção de envelhecimento e melhora, inclusive, ainda que leve, de manchas, tá? Então, por isso que os antioxidantes de passar no rosto são, sim, muito bons, tá? Eles ajudam a gente em muitas coisas.
Dentre os antioxidantes, o mais famoso, mais querido, mais assim desejado, talvez, é a vitamina C, tá? A famosa vitamina C de passar no rosto. Ela pode ser usada pela maioria das pessoas, tá, gente? Tanto de manhã quanto à noite. Então, tem gente que fala assim, ai, mas pode usar à noite? Não tem problema? Pode, né? Não tem problema nenhum. Ela pode ser utilizada tanto de manhã ou à noite e de manhã e à noite, tá? Vai depender da rotina que você tá fazendo de pele. Idealmente, eu sempre falo para passar a vitamina C, qualquer antioxidante, na verdade, logo após a limpeza da pele, tá? Por quê? Porque ela vai daí penetrar em tecidos mais profundos ali da sua pele. Então, para quem não sabe, a nossa pele, mesmo essa parte mais externa, ela tem várias camadinhas, né? Ela tem várias camadinhas. E aí, quando você passa a primeira vitamina C, ela penetra um pouquinho mais. Então, por isso que eu falo para passar antes do hidratante e não depois, tá bom? Então, sempre antioxidante primeiro. Bom, quanto mais alta a porcentagem de vitamina C que você estiver usando, quanto mais pura ela for, maior é a ação antioxidante que ela vai ter, tá? Então, isso é uma verdade. Se você pegar uma vitamina C de 30%, ela vai ter uma ação antioxidante muito maior do que uma de 5%, 10%. Quer dizer que é melhor? Não, tá? Por quê? Quanto maior a concentração, quanto maior a pureza dessa vitamina C, maior a chance dela dar irritação na sua pele, vermelhidão, piorar a oleosidade e te dar espinhas, tá? Cravos, espinhas, que é a acne, tá? Então, não significa que quanto maior a porcentagem de vitamina C, melhor para você. Significa que o quê? Você vai avaliar qual é a sua pele, se você tem alguma doença na sua pele, avaliar se a sua pele é sensível e entender. Será que se eu ficar comprando vitamina C de 20, 30%, eu não vou irritar a minha pele? Será que se eu comprar essa vitamina C de 20%, a minha pele já é oleosa, já tô com espinha? Será que não vai piorar essas espinhas? Vai, né? Então, por isso que eu tô explicando aqui essa diferença. Então, quanto mais porcentagem ela tiver, mais antioxidante ela tem, sem dúvida. Isso é bom para quem tem a pele que tolera tudo, não irrita com nada, não dá espinha com nada, tem a pele normal, que é super coringa, tá? Dá para usar tudo. Agora, para essas outras pessoas que eu comentei, aí é melhor diminuir a porcentagem de vitamina C, usar uma vitamina C de 10, no máximo ali até uns 15%. E se mesmo assim ainda não der certo, usar derivados de vitamina C. Que daí vai estar escrito na embalagem como outros nomes, tá? Não vai estar escrito nos ingredientes como ácido ascórbico. E de novo, esse nome pode estar em inglês escrito ascorbic acid, tá? Então não vai estar escrito ali nos ingredientes esse nome, vai estar escrito outras coisas. E aí ele vai ser derivado de vitamina C. Quando está escrito ácido ascórbico nos ingredientes, vocês vão pegar, sabe essas letrinhas aqui? Ó, isso aqui é uma água, claro que não vai ter nada aqui, mas é um exemplo. Tá vendo essas letrinhas aqui? Vai estar lá escrito assim, ó, ingredientes. Aí vocês pegam os ingredientes e vai ler assim, será que eu vou achar aqui ácido ascórbico? Achei. Então, significa que ele tem a vitamina C pura. Aí você vai falar assim, bom, a doutora Marina falou que quando tem vitamina C pura, o poder antioxidante é melhor, mas também aumenta a chance de irritar a sua pele e piorar a oleosidade e espinhas. Aí você vai pensar, não, eu tenho rosácea, então não, talvez não seja tão bom assim pra mim, né? Vamos olhar a porcentagem? Vamos. Ah, 5%. Ah, 5% normalmente é bem tolerado. Ok, que não é tão alto. Ai, é 30% de jeito nenhum. Eu tenho rosácea, então 30% vai irritar minha pele, né? Então, assim que vocês têm que analisar a situação, tá? E aí, quando não tá escrito ácido ascórbico, é porque ele tem derivado de vitamina C. Os derivados de vitamina C, não é que eles são ruins, pessoal. Pelo contrário, eles também são bons. Tem até vários derivados que têm bastante ação antioxidante. E acaba sendo melhor para quem tem a pele mais oleosa ou para quem tem a pele muito sensível, tá?
Então, isso é uma coisa que às vezes ninguém fala, tá? E que eu já falei várias vezes em diversas situações, mas que eu tô recolocando aqui para vocês, tá? Outro segredo aí, assim. Caso a vitamina C, que você já testou várias, fala assim, ah, eu já testei várias, inclusive já fui na dermatóloga, já me deu amostra, já testei, não sei o quê, já testei derivados de vitamina C, nada dá certo para mim. Tudo fica ruim, ou porque piora a oleosidade, ou porque irrita, ou porque inclusive você não gosta do cheiro. Porque acontece muito isso com vitamina C. Vitamina C todas têm um cheiro peculiar, umas mais, outras menos, que é o cheiro da própria vitamina C. E, gente, pode confiar, melhorou muito, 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 muito. Quando eu comecei na dermatologia, a primeira vez que eu fui experimentar uma vitamina C para passar na minha cara, juro, eu tive que lavar o rosto. Eu lavei o rosto, tanto que o cheiro era horroroso. E a mulher falava assim para mim: não, calma, vai passar o cheiro daqui. Eu falei: mas eu não tô aguentando nem ficar um minuto com esse cheiro em mim. Aí, enfim, eu falei: olha, se for pra ficar bonita assim, eu não quero. Então, naquela época era horroroso. Melhorou muito, tá? Então, assim, eu tolero tranquilo agora os cheiros das vitaminas C, mas eu sei que muitas de vocês são mais sensíveis com cheiro, fragrância e tal. Então, a gente pode utilizar outros antioxidantes que têm cheirinho gostoso. E que são bem tolerados também. Normalmente, eles não irritam a pele. Não irritam, não pioram a oleosidade, tá? Quais são eles? São dermocosméticos que têm, por exemplo, niacinamida, que é um ativo que é bem famosinho, tá em alta agora, né? Porque lançou vários produtos com niacinamida, tá? Então, niacinamida é um ativo antioxidante também que pode ser utilizado no lugar da vitamina C. Ácido ferúlico é outro ativo que também pode ser utilizado no lugar da vitamina C. Resveratrol de passar no rosto. Também tem alguns dermocosméticos que têm resveratrol. E é um ativo que também pode ser utilizado. Vitamina E também é outro ativo que também tem dermocosméticos. E por fim, dos que eu queria citar aqui, a própolis. Própolis também é uma substância antioxidante e que tem algumas marcas de dermocosméticos que têm lançado antioxidantes com própolis, tá? Pela ação antioxidante e anti-inflamatória que ela tem, bem potente, tá? Gente, só deixo esse detalhe aqui, pelo amor de Deus. Não é para você pegar aquele própolis de usar na garganta e passar na sua pele, está entendendo? Então tá bom, estamos ditos. E a Fabi diz que está usando niacinamida no lugar da vitamina C e está adorando. Fico muito feliz. Fabi, que tem a pele mais seca. Pele seca tende a ser um pouquinho mais sensível. Não é que toda pele seca é sensível, tá? Mas pode acontecer às vezes de irritar a pele e tudo mais, tá? Bom, continuando. Nossos segredos. Agora a gente vai para os antidades. Gente, de ativos antidades, O que tem mais estudo de passar na pele é o ácido retinóico. O ácido retinóico, ele na verdade ele não é um dermocosmético, ele é um medicamento de aplicar no rosto, tá? E ele vende com o nome de tretinoína. Por que eu tô falando isso para você? Para você sair correndo e comprar? Não, para você ficar atenta aqui. Tudo que tiver tretinoína é um medicamento, então ele não é um dermocosmético e ele tem muita chance de dar ruim, mas dar ruim mesmo, hein? Então tem que tomar cuidado. Então ele é muito potente, no sentido de ser muito irritante para a maioria das peles, tá? Então é muito difícil alguém conseguir, por exemplo, usar o ácido retinóico toda noite ali tranquilamente e falar assim: dá nada, tá? Eu tô ótimo, como se fosse um creminho hidratante. A maioria das pessoas passa e começa a descascar, fica vermelho, ardendo, às vezes a pele incha, aí a pessoa acha que ela tá tendo alergia. E na verdade é tudo irritação do ácido retinóico. Então, ele tem que tomar cuidado, tá? Então, como todo medicamento, eu tô citando aqui pra vocês que existe esse ativo como um bom antidade. Entretanto, como todo medicamento, ele tem que ter receita e acompanhamento médico, tá bom? Mas aí você fala assim: ah, então eu não posso, só porque eu não consigo ir no médico, eu não vou poder usar nada. Pode sim, por isso que eu tô aqui para falar para vocês.
O retinol, ele é um irmão ali do ácido retinóico e ele é uma molécula que ele é um dermocosmético, ele está dentro de dermocosméticos e ele também tem uma boa ação anti-idade, tá? Além disso, ele costuma ser muito mais bem tolerado de uso pela maioria dos tipos de pele do que o ácido retinóico. Então, o retinol, ele também ganhou muita fama por causa disso, que ele é muito bem tolerado e tal. Aqui no Brasil, a concentração de retinol máxima que é permitido para dermocosméticos é 0,3%. Então, às vezes, vocês vão achar alguns que têm 0,1%, outros que têm até menos que 0,1, outros que têm 0,3, e normalmente isso está especificado na embalagem, tá? Porque da mesma forma que a vitamina C, quanto maior a concentração, maior a ação anti-idade, entretanto, maior a chance de irritação da sua pele, tá? Como o retinol e o ácido retinóico também, né? Os dois. Eles são ativos que são fotossensíveis. Isso significa o quê? Que se você expor ele à luz do dia, ele vai ser degradado pela luz do sol. Então, por isso que eles são usados apenas à noite, tá? Você até vai ver que essas embalagenzinhas dos retinol e tudo, eles são escuros e tudo mais, que é justamente para não deixar com que o sol degrade ali tudo e perca a eficácia do produto. Todo mundo acha que não pode passar de manhã porque vai queimar a pele, porque vai virar um desastre, vai ficar tudo manchado. Não é isso, tá, gente? É porque vai perder a eficácia do ativo ali. Então, por isso que a gente deixa ele para usar à noite, tá? Para quem tem a pele mais grossa e que sabe que normalmente a pele tolera tudo, não descasca por nada, nunca irritou com nada e tal, vai tolerar usar o retinol toda noite. E normalmente essas pessoas toleram usar o retinol logo após a limpeza da pele e passar o hidratante do rosto por cima do retinol. Isso pode ser um benefício, por quê? Porque daí o retinol vai penetrar um pouquinho mais também na sua pele. Mas, para a maioria dos réis mortais, se você é assim como eu, que não tem a pele assim tão grossa para tolerar fazer isso, aí a gente vai usar o retinol primeiro 2 vezes na semana. Começa usando assim, tipo terça e sexta-feira à noite. Não aconteceu nada, não irritou sua pele. Você começa a usar noites alternadas. Então, você vai usar terça, quinta e sábado, né? Não aconteceu nada, aí você pode tentar usar todas as noites. Mas, se a qualquer momento a pele ficar vermelha, sensível, descascando, aí você para de usar um tempo, espera a pele recuperar. E volta a usar na frequência anterior que você tava e tá ótimo. Não vamos tentar mais do que isso. E aí, para esse tipo de pele também, a gente vai acabar sempre orientando usar o hidratante antes do retinol. Porque quando você usa daí o hidratante antes, você tá ajudando a melhorar o quê? A barreira da sua pele e melhorar a tolerância ao produto. Mas aí também já vem a pergunta: mas aí vai ter absorção adequada do produtinho? Vai ter sim absorção, talvez um pouco menos, sim, mas é melhor assim do que você não usar nenhum dia porque tá irritando de todo jeito, tá? Então pode usar o hidratante embaixo do retinol. É claro que se você passar um hipogloss e passar o retinol por cima, aí não vai ter absorção nenhuma, tá, gente? Aí não. Aí é uma pomada que está passando no seu rosto. Uma coisa bem legal também sobre isso de absorção. É que assim, se a sua pele estiver muito ressecada, ela forma tipo a camada mais externa, que é a camada córnea da pele, que é essa que descasca, ela forma tipo uma crosta assim em cima, microscópica, é claro, não dá pra ver. Mas que se você passar qualquer coisa ali, não passa por ela, não absorve, porque ela tá tão esturricada ali que não passa. E aí que a gente fala que às vezes é melhor até você hidratar primeiro para conseguir fazer com que todas aquelas células fiquem ávidas ali para conseguir daí vir o ativo por cima e passar e permear, tá? Então você ter uma pele hidratada faz muita diferença para conseguir permear também os ativos. Se ela tá toda esturricada, ela absorve menos. Isso vale até, fugindo até um pouco aqui do assunto, por exemplo, se a pessoa tem dermatite atópica,
Sabe aquela dermatite que dá, que fica vermelho, descascando? Tem gente que fica passando a medicação, que às vezes até corticoide, ali, para tentar melhorar. E aí não melhora nunca, por quê? Porque não permeia ali o medicamento, porque a pessoa tinha que ter hidratado a pele antes, que é o que todo mundo deveria fazer, hidratar a pele, e aí passar o medicamento por cima, porque permeia melhor, tá? Então, isso faz diferença na sua pele também, do rosto. Lembrando que ao final, que a gente já tá quase acabando, ao final da live, o curso Plano de Beleza, vou falar aqui, que tá com uma condição, vai estar com uma condição especial, tá? Uma condição nunca feita antes para você que quer entrar no curso, que é um curso totalmente online, para você acessar quantas vezes quiser, que ele lá que eu falo todas as marcas, todos os produtinhos, tudo que é bom para cada tipo de pele. Eu ensino você também a saber qual é o seu tipo de pele, as variações que ela tem, tudo isso, tá? E antes até de continuar, eu queria falar que eu faço esse curso, fiz esse curso para ajudar vocês, né? Vocês que me mandam aqui todo dia, qual o melhor creme hidratante? Qual o melhor protetor? Qual o melhor retinol? Qual o melhor... Vocês sabem que eu já falei várias vezes para vocês que não tem uma resposta, né? Se eu chegar aqui com uma vitamina C e falar assim, gente, ó, essa é a melhor que existe, essa é a melhor de todas, comprem essa. O que que vai acontecer? 10% de vocês vão falar assim, nossa, a doutora tinha razão, essa é a melhor que tem. Outros 30% vão falar assim, meu Deus, essa é horrível, nossa, mas pra minha pele ficou horrorosa, olha isso, tô até descascando. Outra 40% vai falar assim, nossa, mas ela me recomendou uma coisa que me dá espinha, o que que é isso, né? Então, assim, não tem uma melhor, tá? Tem a melhor que é pra você. Quantas vezes você já não gastou dinheiro comprando produto que não deu certo? E aí você teve que usar, dar pra alguém, teve que usar em outros lugares do seu corpo, porque não deu certo, tá? Então, esse curso ele foi feito pra isso, pra te ajudar, tá? Por quê? Porque, por exemplo, o tempo que eu fico aqui, que eu gasto com vocês, falando sobre skincare, o tempo que eu fiquei fazendo esse curso, que eu fico divulgando, é pra ajudar vocês. Eu não ganho nada com isso, gente. Eu não ganho nada. O custo do curso hoje, ele é só pra bancar o próprio curso em si. Mas eu ganho minha vida com consultório, tá? Eu não ganho com o curso. Por isso que eu tô falando pra vocês. Ele foi feito para ajudá-las, tá? A conseguir cuidar melhor de vocês mesmas, certo? Continuando. O ácido glicólico, ele é um super ativo coringa aí na rotina de skincare. Eu vi que alguém mandou aqui. Aqui, ó, Patrícia. E o ácido glicólico? Vou falar dele agora. O ácido glicólico, então, ele é super coringa. Por quê? Porque ele é um ativo que melhora a qualidade da pele, a textura da pele, acne e manchinhas também, tá? Então, eu falo que ele é um coringão. Eu gosto muito desse ativo. É claro que também não é para todo mundo, mas a maioria das pessoas vai conseguir usar sim. Assim como qualquer outro ativo que eu comentei aqui com vocês, então, assim como a vitamina C, assim como o retinol, o ácido glicólico, quanto maior a concentração dele, maior a ação dele também, né? Então, mais benefícios a gente tem com ele. Mas também aumenta a chance do quê? Que vocês já sabem, com certeza. Aumenta a ação irritativa dele também, né? Portanto, normalmente, até deixei aqui, ó, concentrações em torno de 5 a 10%. Então, mais que bom pro uso diário, tá? Da maioria das pessoas. Então, 5 a 10% normalmente é bem tolerado. Quando a pessoa tem rosácea, pele muito sensível, normalmente, ácido glicólico 10% às vezes já irrita. Só que não confundam o que a gente fala de irritar a pele, que é ficar vermelha, descascando, coçando, sei lá, inchada, com pinicação. O ácido glicólico, principalmente nas primeiras vezes que você aplicar, ele vai ter a sensação de pinicação da sua pele. E isso é normal. Com o tempo, isso diminui. Tá? Isso não é irritação. Então, pinicação na sua pele é normal com ácido glicólico. Tem gente que não se incomoda, tem gente que odeia isso.
E aí, quem odeia, não dá para usar ácido glicólico. Ou vai ter que usar o ácido glicólico com uma concentração bem baixinha, 2%, 3%. O ácido glicólico ele pode ser utilizado de manhã e à noite, ou só em um dos períodos. E eu não indico usar o ácido glicólico no mesmo dia que usa o retinol. Então, por exemplo, você tá lá à noite fazendo sua rotina, aí você lavou o rosto, aí você passou um hidratante, aí você quer passar retinol e passar depois o ácido glicólico. Eu não recomendo. Por quê? Primeiro que não tem necessidade, tá? E você causando esses dois ativos de uma vez só. Segundo que a chance de aumentar a irritação da sua pele é grande, tá? Então, por isso que eu falo que se a pessoa quer usar retinol e glicólico, usar noite um, noite outra. Noite um, noite outra. Que é o que eu faço com a maioria das pacientes que eu vejo que vão tolerar usar os dois, tá? Então, noite um retinol, noite um glicólico. Noite um retinol, noite um glicólico. Então, normalmente, essa é uma ótima alternativa para quem quer usar os dois ativos, tá? Lembrando que sim, o ácido glicólico pode ser utilizado de manhã, pode ser utilizado com vitamina C também, tá? Passar vitamina C, passar ácido glicólico, passar protetor solar por cima, tudo bem, tá? De manhã, a gente pode usar essas coisas contanto que protetor solar por cima. E se você for se expor ao sol, ah, eu vou viajar pra praia, ah, eu vou viajar pra um lugar que eu vou ficar no sol o tempo inteiro. Aí não passa, né, gente? Passa um hidratantezinho e protetor solar, na dúvida, tá? Na dúvida, suspenda e passe o hidratante e protetor solar. A Bianca já gostou de saber que dá para tolerar os dois em dias intercalados. Dá para a maioria das pessoas. Lembrando que é importante a hidratação da pele, tá, Bianca? Então, para a maioria das pessoas conseguir usar, normalmente vai lavar o rosto à noite, tirar tudo, passar o hidratante e aí passar o outro produto por cima, tá? Porque se você falar assim, não, minha pele não tá precisando hidratar, eu não tô sentindo ela ressecada. Aí vai passar uns 4, 5 dias, você vai ver. Aí você vai lembrar de mim, vai falar bem que ela me avisou. Bem que ela tinha me falado. A Giovana mandou aqui, ó. O ácido glicólico sempre é único ou ele vem acompanhado por outro produto? Outro ativo, né? Provavelmente você quer saber. Não, ele normalmente vem com outras coisas junto. Por isso que é importante vocês terem esse conhecimento. Quando vocês vão comprar um produto, vai estar lá escrito assim, ácido glicólico, ácido hialurônico, sei lá, retinol, enfim. Então, ele está escrito os ativos que tem naquele produto, tá? Então, às vezes, ele está todo misturado. Mas existem, sim, produtinhos que já tem ácido glicólico isolado, tá? Sozinho. Uma coisa que alguém perguntou aí também, que eu vi, ah, mas pode ser manipulado? Gente, pode ser um produto manipulado também, não tem problema. É que existe hoje tanta opção de produto pronto, de ótima qualidade, que a validade vai ser muito maior para manter ali a qualidade do produto, que eu recomendo normalmente prontos já. Bom, vamos continuar. Aqui, ó, também já perguntar qual que é o valor do curso. Eu vou falar qual que é o valor que tá agora no final. Agora não, vou falar no final da live quanto tá. Mas só para vocês terem uma ideia de que o curso era... Deixa eu até pegar aqui. O curso era R$1.497, tá? Era. Porque vocês não vão acreditar quanto ele vai estar hoje. Daqui a pouco eu vou falar, tá? Bom. Outro segredinho do skincare é com relação... Que eu acho que até vi alguém perguntar aqui. Com relação a um ativo que chama ácido azelaico. O ácido azelaico, ele também é considerado um medicamento a depender da concentração que ele é vendido, tá? Que aqui no Brasil a gente tem poucas opções de ácido azelaico. Mas lá fora, nos Estados Unidos, em outros países, tem muitos ácidos azelaicos. Eles são vendidos com muito mais concentrações, com muito mais combinações, enfim. E o ácido azelaico, ele é muito bom para controle de acne da mulher adulta e de manchas no rosto de acne também, tá? Então, quando a gente quer esse controle de espinhas junto com a melhora das manchas, o ácido azelaico, ele costuma ser um ótimo ativo, tá? Assim como o ácido glicólico, que também seria um ótimo ativo para isso, o ácido azelaico também é muito legal.
E o benefício ainda do ácido acelaico, que ninguém às vezes fala, é que normalmente ele também é muito bem aceito por quem tem rosácea, já que ele também é um tratamento de rosácea, tá? Então, o ácido acelaico ficou como uma ótima opção aí para esse tipo de pele. Pele sensível, que tem rosácea, pele com acne, com manchinhas, tá? Então, ele também pode ser utilizado. Só lembrando que, assim como qualquer outro produto, ele pode também irritar assim a pele, tá? Então, tem que ir com cuidado. Como ele é praticamente considerado uma medicação, a depender da concentração que você usar, tem que tomar cuidado e eu recomendo fortemente controle e acompanhamento médico, tá? Então, eu não recomendo que você saia agora e vai lá na farmácia e fala assim, me dá um ácido azelaico aí que eu quero usar, tá? Isso é bem complicado, porque pode irritar a sua pele sim, tá bom? Então, é difícil, certo? Espero que vocês estejam gostando aí da aula no geral, tá? Com relação ao curso Plano de Beleza que eu tava falando pra vocês, ele é um curso 100% online, ele é um curso que eu fiz e que eu fico atualizando ele constantemente. Por quê? Vocês sabem que toda hora surgem produtinhos novos, toda hora surge protetor novo, glicólico novo, retinol novo, graças a Deus, né? Porque eles vão melhorando, os ativos vão permeando mais, estão melhorando a qualidade. Então, eu tô sempre atualizando por lá. E aí, eu testo os produtos antes, claro, por isso que eu tô sempre testando. Gasto dinheiro, um dinheiro com isso pra ficar testando para as minhas pacientes, inclusive. E vou atualizando lá os PDFs. Lá dentro, então, tem arquivos que tem separado, tipo isso aqui, ó. Que tem separado os produtinhos por marca, por tipo de pele, pelo tipo de qualidade, tá? Isso aqui eu dei um spoiler, não pode ficar mostrando, que é só pra quem é de dentro do curso. Então, eu fico atualizando isso daí constantemente pra vocês. Então, só por isso já valeria o curso em si, né? Só por isso. Mas como eu falei pra vocês, esse curso eu fiz pra ajudar vocês de verdade. Por quê? Eu não ganho nada com isso, não ganho mesmo, tá? Eu ganho aqui com a minha clínica, eu preferiria até estar gastando mais tempo aqui com a clínica em si, mas, por respeito a vocês, que sempre me mandam aqui perguntinhas, estão sempre me mandando, e eu quero ajudar vocês da melhor forma possível, e não respondendo assim, olha, não tem a melhor vitamina C, tá? É isso. Então, pra eu conseguir responder da melhor forma, foi fazendo esse curso. Que é justamente para te ajudar a você saber qual é a melhor para você. E aí você vai lá na listinha e olha, tá? Esse curso vai estar agora numa condição que eu nunca fiz antes. Nunca fizemos antes. A equipe liberou, eu tô sempre chorando aqui para vocês, porque esse dinheiro vai só para pagar eles, realmente. E era R$1.497. E agora, gente, ele vai estar só 297. 297. Então, é um desconto de R$1.200. De verdade, R$1.200. 297, se vocês pararem para pensar, um produto de skincare mediano, ele tá custando R$150. Dependendo se for uma quantidade, é R$300. E já fica até mais caro que o curso. Então, quanto que um curso desse valeria só para te poupar de gastar dinheiro à toa com isso. Além, é claro, de todos os ensinamentos que eu coloco lá, de todas as aulas que eu coloco lá e que você vai poder acessar aí tranquilamente da sua casa, quantas vezes você quiser, do seu celular, do seu computador, enfim. Quem tendo internet, dá para acessar o curso. E aí você pode assistir aos poucos, pode assistir de uma vez, enfim, tem todos os cuidados lá, tá? Com a pele, pele no geral, pele do corpo. Pele, eu tenho até aulas lá específicas de cuidados com a pele dos olhos, dos lábios, do pescoço, do colo, das mãos, dos cabelos, tá? Menopausa. Na menopausa. Então, tudo isso tem lá e tá praticamente agora de graça, 297, tá? Aliás, esse curso, ele sempre tá muito bem avaliado. Todas as pessoas que fazem, ele mandam um feedback pra gente
que gostaram muito, que estão gostando muito, que tá, foi muito útil. Para se inscrever nesse curso com desconto, eu vou colocar o link nos stories. Assim que a gente terminar a live aqui, eu vou colocar o link para vocês. E também vou deixar na bio. Quando você entrar lá no curso, o que, que você vai ter? Você vai ter aulas desde o básico, né? Então, para quem fala assim, ah, mas eu não sei nada, será que esse curso é para mim? Sim, porque vai ter desde o básico ali. Como saber qual é o seu tipo de pele, quais as variações que ela apresenta, inclusive as variações ao longo das fases da vida, menopausa, enfim, gravidez e tudo mais. É, vai ter também acesso a cada módulo. Então, tem o módulo só dos antioxidantes. Então, qual vitamina C passar, como passar, qual que é a quantidade para passar. Vai ter um módulo só dos hidratantes de rosto, mesma coisa. Vai ter um módulo só de limpeza da pele. Será que é para usar sabonete? Qual sabonete? Será que é melhor em espuma? Será que é melhor em gel? É, será que é melhor usar água micelar? Ou usar tônico? Ou usar óleo de limpeza? Então, tem tudo lá. Módulo de protetores solares, módulo de antidades, módulo de clareadores da pele, tá? E além disso, tem também aulas de coisas de tomar, o que, que vale a pena, se é para tomar ou não, tá? Desde antidades, antioxidantes, de tomar, daí não de passar. E tem aulas bônus também, só de melasma, de acne, de rosácea, de depilação da pele, tá? Porque eu sei que vários de vocês ficam tendo aquelas bolinhas que coçam a pele, as foliculites, tem aula disso também, tá? Então, tem muita coisa, né? Isso foi só algumas coisinhas que eu falei, tá? Tem muito mais coisa. Além, claro, da cereja do bolo, que são esses bônus aí a mais, que são os produtos em si, a lista dos produtos que eu mostrei pra vocês. Bom, então aproveitem essa condição aí do curso, tá? Entre lá pelo link que eu vou deixar na bio ou nos stories. Já compre o seu acesso ao seu curso depois dessa live. Então, saindo daqui, já vai lá, já garante isso, tá? Porque realmente tá muito mais barato e vai ajudar muito vocês. Pelo que eu falei pra vocês, lembra, tá muito mais em conta. Essa é a bio. Quando a gente fala bio, essa é a bio e o link da compra é esse daqui, ó. Tá? Esse linkzinho aqui. Se você clica em cima dele, vamos ver se abre aqui. Tá vendo? R$297. Ou 12 vezes de R$29. De graça. De graça. Não, eu sei que não é de graça, pessoal. Mas é que tá realmente muito mais em conta, tá? Bom, para aquelas que eu encontrar aqui, eu espero que um dia eu encontre algumas de vocês também aqui na clínica, né? Virem nossas pacientes também. Vai ser sempre um prazer conhecê-las e recebê-las aqui com todo carinho, tá bom? Aproveitem, então, essa promoção do curso Plano de Beleza. Espero que vocês tenham gostado da aula. Espero que tenha sido proveitoso. Eu me dediquei bastante aqui para trazer esses segredos aí de skincare que muita gente não fala, tá? Só fica falando aí, usa aí, usa aí. E ninguém fala essas coisas aí que eu falei, tá? Então, essa aula vale ouro. Encaminhe aí para suas amigas. Espero que vocês tenham uma ótima noite, um ótimo restinho de noite e boa semana, tá bom?